Carai, velho, level 42 já é Vitor. Caralho, acho que eu vou comprar um viado, velho. Que? Seems like Prince Thyrain is a man of character. É o quê, velho? Como é que é essa coisa? Montaria. Montaria, pô. É cheio de gente sendo cancelado. Montaria muda pra caralho. Não, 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 não,